Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditado, o programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Antes de irmos para a nossa meditação, vamos pedir a intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, para que ela nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Caríssimo irmão, caríssima irmã, que bom estarmos juntos mais uma vez para meditarmos a palavra do Senhor. Eu quero te convidar que neste momento você pegue a sua Bíblia, lá na primeira carta de São Pedro, no capítulo 1, versículos de 18 a 25. Primeira carta de São Pedro, capítulo 1, versículos de 18 a 25. Vamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nós? Porque vós sabeis que não é por bens perecíveis, como a prata e o ouro, que tendes sido resgatados da vossa vã maneira de viver, recebida por tradição de vossos pais, mas pelo precioso sangue de Cristo, o Cordeiro Imaculado e sem defeito algum, aquele que foi predestinado antes da criação do mundo, e que nos últimos tempos foi manifestado por amor de vós. Por ele tendes fé em Deus, que o ressuscitou dos mortos e glorificou, a fim de que vossa fé e vossa esperança se fixem em Deus. Em obediência à verdade, tendes purificado as vossas almas, para praticardes um amor fraterno, sincero. Amai-vos, pois, uns aos outros, ardentemente e do fundo do coração, pois fostes regenerados, não de uma semente corruptível, mas pela palavra de Deus, semente incorruptível, viva e eterna. Porque toda carne é como a erva, e toda a sua glória como a flor da erva. Seca-se a erva e cai a flor, mas a palavra do Senhor permanece eternamente. Ora, essa palavra é a que vos foi anunciada pelo Evangelho. Palavra do Senhor, graças a Deus. Caríssimo irmão, caríssima irmã, mais uma vez nós estamos diante desta primeira carta de São Pedro. E hoje, nestes versículos que nós ouvimos do capítulo 1, do versículo 18 a 25, São Pedro vem nos exortar a nos recordarmos que nós fomos resgatados daquela vida fútil que nós levávamos pelo sangue de Cristo. Ora, se não fosse a entrega de Cristo na cruz, nós não viveríamos como vivemos hoje. A redenção que nosso Senhor Jesus Cristo operou na cruz, ela sustenta, meu irmão, minha irmã, toda esta realidade. Se a gente olhar historicamente falando, nós somos frutos do cristianismo. A realidade do nosso país, do nosso Brasil, ela está fundamentada historicamente no cristianismo. Os valores que nós trazemos de geração em geração, eles estão fundamentados no cristianismo, na palavra de Jesus. É claro que alguns se desviaram do caminho e querem colocar na nossa cultura, na nossa sociedade, na nossa mente, no nosso coração, no coração das nossas crianças, valores contrários à fé cristã. Mas a gente sabe que estes valores só levam à morte. A gente sabe que
A única coisa que leva à vida é seguir Cristo. E a gente sabe que isto é possível, que nós podemos viver esta realidade porque o Senhor nos resgatou. O Senhor nos tirou da lama e do pecado que a humanidade vivia. Quando eu falo nos tirou, tirou a humanidade por inteira. E hoje nós somos herdeiros e herdeiras desta grande dádiva que é a salvação de Cristo. Mas para que isto continue acontecendo em nossa vida, isto o quê? A graça de Deus continue sendo derramada na tua vida, na vida da tua família, para que você possa continuar a vivenciar, experimentar na tua vida esta realidade, é necessário, meu irmão, minha irmã, um obedecimento, uma obediência à verdade. É necessário que a gente busque viver uma obediência à verdade. Eu não posso simplesmente achar que não existe a verdade. Eu não posso simplesmente pensar que cada um tem a sua verdade e cada um vai dizer e viver da forma que bem achar. Não, existe uma verdade por trás de toda esta realidade que nós podemos enxergar, que nós podemos ver, que nós podemos tocar. Esta verdade existe e esta verdade é o próprio Senhor Jesus Cristo. Por isso, meu irmão, minha irmã, nós somos convidados no dia de hoje a nos lembrarmos que foi por sua causa, foi por minha causa que Cristo morreu, que Ele se entregou por nós na cruz, e na cruz Ele nos resgatou. Na cruz Ele nos resgatou, nós fomos resgatados pelo Seu sangue. É pelo sangue derramado na cruz de Cristo que nós fomos resgatados. Por isso, vivamos de forma digna. Por isso, nos amemos uns aos outros, como Ele nos pede, para que a gente possa dignificar, ser digno deste resgate, para que a gente possa ser digno de uma amizade com Deus, de uma amizade com nosso Senhor. Busquemos a verdade acima de tudo, e a gente sabe que a verdade é Deus. Vamos então pedir a bênção a este mesmo Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.